Programa Ponto de Vista com Nelson Freire. O oferecimento. Sistema Fé Comércio RN. Trabalhando para o desenvolvimento do RN. Consórcio Eldorado. Quem sonha junto, realiza. Esther Bom é bom, é Esther Bom. Unifacex. A única universidade do RN com IGC4. O programa Ponto de Vista com Nelson Freire está no ar. O ponto de vista de hoje. Recebe o secretário da Fazenda do Rio Grande do Norte, Carlos Eduardo Xavier Cadu. Com ele, vamos conversar sobre a reforma tributária no Brasil e sobre alguns assuntos correlatos. Mas antes, eu aproveito para desejar a todos os telespectadores um feliz Dia dos Pais. Meu amigo Cadu, alegria imensa estar recebendo você pela terceira vez. Sempre com assunto relevante para o nosso público telespectador. Quero agradecer por você ter aceitado o convite. É sempre um prazer, Nelson, estar aqui no seu programa, trazendo novidades da política tributária do Brasil e do nosso Estado também. Beleza. Quais são, Cadu, os principais objetivos da, dessa nova reforma tributária do Brasil? Olha, Nelson, o principal objetivo da, da reforma tributária do consumo, que é essa que a gente está tratando agora, é a simplificação do nosso sistema tributário. O Brasil tem um dos sistemas tributários mais complexos do mundo, é, isso é, é reconhecido por todos que militam nessa área, e a, a, eu diria que a premissa básica que moveu as forças políticas do país para aprovar, enfim, a reforma tributária foi a simplificação. Então. Que está por trás é, dessa reforma tributária é simplificar o sistema tributário brasileiro, que gera um grande custo, é o chamado custo Brasil, né? devido à sua complexidade. Então, a simplificação é sim a, a grande mola propulsora dessa reforma tributária. Como é que a reforma propõe simplificar o sistema tributário atual? Então, Nelson, a gente nessa reforma a gente está substituindo é, cinco tributos por dois tributos é, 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 dois tributos especificamente e um tributo é, é, extrafiscal, que é o chamado imposto do pecado, imposto seletivo. Né? É, isso vai trazer uma, uma, uma simplificação muito grande para essa tributação do consumo, porque a gente vai sair. De um cenário com 27 legislações, cada estado tem a sua legislação de CMS, por exemplo, que é o, que é o principal tributo do consumo do país, de competência dos estados, para uma legislação só. Quando a gente fala dos municípios, o Brasil tem mais de 5.600 municípios, cada um com a competência de instituir o seu ISS, a gente vai ter também uma legislação só, porque o IBS, esse imposto que está sendo criado. É, na reforma tributária, ele unifica o ICMS de competência dos estados e o ISS de competência dos municípios. E do ponto de vista da competência da União, é criada a CBS, né, a Contribuição sobre Bens e Serviços, que unifica PIS, COFINS e IPI. Então, a gente troca um sistema é, extremamente complexo, com várias legislações, por uma legislação única, que vai dar, vai tirar da sala do país um grande empecilho para o crescimento da economia, que é a complexidade do nosso sistema tributário do consumo. Quais são exatamente esses impostos que serão eliminados ou unificados? Do ponto de vista do federal, né, de competência da União, a, o PIS, a COFINS e o IPI. Isso é trocado pela CBS, pela, pela Contribuição de Bens e Serviços, e do ponto de vista dos estados e municípios, a gente tem a unificação do ICMS, que é de competência dos estados, e do ISS, de competência do, dos municípios, criando o IBS, o Imposto de Bens e Serviços, que é de, é de competência compartilhada entre estados e municípios. O que significa isso na prática para o consumidor? Olha, do ponto de vista do consumidor, eu, eu digo que o grande legado né, da, dessa reforma tributária do consumo é a transparência, Nelson. A gente agora, a partir da entrada em vigor é, da, da nova, do novo sistema tributário brasileiro, que entra plenamente em 2033, a gente vai saber exatamente o consumidor quanto tem de imposto nas suas aquisições de mercadorias e serviços dentro do Brasil. Então, quando você chegar, o, o telespectador que está nos assistindo, quando chegar num, num bar, num restaurante, que for pedir um, um refrigerante, vai ser dado o preço da mercadoria e por fora já o preço, o valor do tributo. Então, vai ficar muito mais transparente a tributação do consumo do país. E aí, no futuro, é uma possibilidade, a partir do momento que, o, que é, os cidadãos enxerguem... Quanto paga de tributo no consumo, o país possa fazer uma migração que eu defendo da tributação do consumo para patrimônio e para renda. Mas não é isso que está sendo discutido agora. Agora é simplificação, unificação de, de impostos e transparência. Para a população de quanto ela vai pagar em tributos nas suas aquisições no mercado local. Como é que isso influenciará a arrecadação dos estados e municípios? Aí vem uma grande discussão que foi feita nessa, nessa, nessa reforma tributária, que é a migração né, que a gente tem hoje do ICMS, que é o principal tributo da, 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 do consumo, ele é origem e destino. O que, que é isso? Parte do tributo fica no estado de origem das mercadorias. E parte vem para o destino. Com a reforma tributária a gente migra para o destino puro. Então o imposto vai ficar todo onde a mercadoria ou o serviço é consumido. Isso para os estados com características como o nosso vai ser muito bom do ponto de vista de arrecadação, porque todo o tributo vai ficar aqui onde a gente consome mais do que do que exporta mercadorias para outros estados. Então a arrecadação do estado ao longo da transição, que é uma transição bem longa Deve crescer muito nos próximos 50 anos. Qual uh, o impacto esperado para as empresas, sobre as empresas, principalmente as pequenas e médias? Não, isso aí é a grande, a grande vantagem da reforma, né, que é simplificar esse, esse sistema tributário. A gente tem um sistema tributário complexo, com várias legislações. O Estado, mesmo aqui do Rio Grande do Norte, é, todo mês solta Três, quatro, cinco portarias, dois decretos, alterando a legislação, isso tudo vai ficar unificado no Comitê Gestor, que é o órgão que vai ser criado para unificar as, as administrações tributárias dos estados e dos municípios nesse ambiente do IBS. Então, a gente espera um ambiente de negócio, do ponto de vista tributário, muito mais simples para as empresas empreenderem, vai se tornar mais fácil empreender no país com a reforma tributária do consumo. Objetivamente, aqui no Rio Grande do Norte, quais os setores da economia que serão mais impactados? Olha, a, o grande objetivo com essa simplificação, Nelson, é a gente dar oportunidade do país se reindustrializar. Essa é, a grande, é o grande mote que está por trás da reforma tributária, com a simplificação. Então, o setor que vai ser mais beneficiado no Brasil e, consequentemente, no Rio Grande do Norte é a indústria. Atenta, acho que o. Um dos legados da pandemia foi o mundo perceber que a, a, a você delegar a manufatura, né, a produção toda para a China, trouxe, naquele momento, um grande, uma grande dificuldade mundial. Todo mundo lembra quando, como era para conseguir respiradores, aquela loucura toda. Então, há um, um, um senso mundial, global, de se reindustrializar os países. E para a gente ter competitividade aqui no Brasil, para nossa indústria ter competitividade, a reforma tributária é fundamental. Então a indústria será com certeza o setor mais beneficiado aqui do estado do Rio Grande do Norte. Agora, aqui no nosso estado, como aonde a reforma poderá fomentar mais emprego e renda. A questão é da indústria, né? Assim, acho que a gente tem essa expectativa de realmente de reindustrializar o país. Então, a gente espera que, com essa reforma tributária, o país cresça nesse setor industrial. Então, a nossa expectativa é que é, comece, a, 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 com a, a entrada em vigor plena da reforma tributária, esse setor industrial cresça em todo o país, consequentemente, aqui no Estado também. E aí, gerando emprego e renda para a população. Agora, o que é o imposto do pecado? É um imposto seletivo, né? A gente, é, o que, que a gente chama de O que, que as pessoas estão chamando de imposto do pecado? É aquele, aquele tributo que está sendo criado, o imposto seletivo, para combater, é, é, para não é combater, eu nem utilizaria esse, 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 esse verbo, para desestimular o consumo de produtos que fazem mal à saúde, de produtos que causam danos ao meio ambiente. Então, esse é, imposto seletivo, chamado imposto do pecado, vem no sentido de Combater essa, essas interna, essa externalidades negativas de alguns produtos, aí esses produtos vão ter o chamado imposto seletivo, que, é, que também está sendo criado agora na reforma tributária. Qual seria a sua alíquota? Ainda não tem definição sobre isso. isso tá, nem o IBS já foi definida a sua alíquota, nem tampouco o imposto seletivo. Então, isso é um estudo que ainda vai ser é, feito nessa regulamentação do imposto seletivo. Como é que fica, ficará o ITCMD? De... É, com a reforma? A reforma trouxe a possibilidade da, da, da progressividade da alíquota do ITCMD, que a gente já usa aqui. Tá? A gente já usa isso aqui no Rio Grande do Norte. A nossa alíquota já é progressiva. É, a, a novidade da reforma tributária que trouxe no texto constitucional que ele pode ir até 8%, como a gente já usa aqui no Estado. Então, aqui no Estado do Rio Grande do Norte, a gente não deve ter grandes impactos do ITCMD com a reforma tributária, não. Qual é o cronograma previsto para a implementação das mudanças propostas pela nova reforma? Isso. A gente tem até o final do ano para aprovar a regulamentação, que já foi aprovada na Câmara, né? falta ser aprovada no Senado. Se tiver alguma alteração, volta para a Câmara. Então é um prazo bem exíguo, tanto para a regulamentação dos impostos como para a regulamentação do Comitê Gestor. Isso, do ponto de vista de aprovação de, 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 de legislações. Do ponto de vista de efetividade da entrada em vigor dessa reforma, há um período de transição que vai até 1 de janeiro de 2033. Então, 1 de janeiro de 2033, a gente tem um novo sistema já totalmente em vigor, de forma plena, com o sistema antigo já não funcionando mais. Durante esse período, os dois sistemas terão que conviver juntos. A reforma, a nova reforma, vai simplificar. As obrigações acessórias? Totalmente. Assim, a gente tem... A premissa da reforma é simplificação. Né? Então, esse novo modelo, ele vem com, com essa premissa base. A gente espera que... Já está sendo discutido, inclusive, split payment, né que é a, a divisão do pagamento do tributo. Isso já vai direto para os entes federados. Então, a gente espera uma simplificação plena das obrigações acessórias com esse novo modelo. Agora, sobre imposto de renda. Haverá alguma operação para o imposto de renda para as pessoas físicas ou jurídicas? Então, Nelson, essa é a segunda parte da reforma. Segundo o governo federal, eh, decidiu fatiar a reforma tributária, primeiro fazer a reforma tributária do consumo, para depois fazer a discussão da reforma tributária sobre a renda. Aí isso ainda precisa de discussão, a aprovação da emenda constitucional, que não foi. Realizada nesse primeiro, nesse, nesse primeiro módulo, vamos dizer assim, da reforma tributária. O que a gente está tratando agora é especificamente a reforma tributária do consumo. Qual é o, pro, o cronograma para implantação dessa reforma do, para o consumo? É isso. É, ela entra em vigor a partir do ano que vem. Né? começa A gente começa esse período de transição com a participação de uma alíquota muito pequena, de 0,1, é uma alíquota de teste. Ela vai aumentando ao longo dos anos até a data que eu já coloquei, primeiro de janeiro de 2033, que é quando o sistema vai estar todo em vigor a partir de 1 de janeiro de 2033, com a CBS plena e com o IBS pleno e o imposto seletivo também. Perfeito. Não saia daí. Nós voltamos em instantes para o nosso segundo bloco. Programa Ponto de Vista, com Nelson Freire. Daqui a 20 anos, muita coisa vai mudar no mundo. Os carros autônomos estarão por toda a parte. A inteligência artificial vai fazer parte do nosso dia a dia. A biotecnologia vai eliminar doenças e nos ajudar a viver mais. As relações vão ficar mais próximas ou mais distantes. E todo mundo, dizem, Vai falar a mesma língua. Mas por enquanto que o futuro não chega, você pode se preparar da melhor forma, aprendendo novos idiomas, diminuindo distâncias e fazendo o seu mundo maior. Nestes 20 anos, o Senac Idiomas comemora suas conquistas, ajudando você a chegar aonde você quer estar. Senac Idiomas 20 anos celebrando seu futuro. ponto de vista com Nelson Freire. Esse programa também tem o patrocínio da Facex, a instituição de ensino superior genuinamente potiguar, e da Sterbon, a moderna indústria que produz sorvetes, picolés, água, gelo mineral, popa de fruta, cobertura e também casquinho para sorvete. E nós voltamos à nossa entrevista. Com o secretário da Fazenda do Rio Grande do Norte, nosso amigo Carlos Eduardo Xavier. Intimamente, eu lhe chamo de Cadu, porque nós somos amigos de muito tempo. E quero agradecer, renovar os agradecimentos por mais uma vez você ter atendido o nosso convite e estar aqui prestando esses esclarecimentos sobre a reforma tributária. Quais são as possíveis vantagens ou desvantagens? Dessa reforma tributária no Brasil. Olha, Nelson, só vantagem eu já coloquei, a simplificação é, é algo que vai trazer de fato muita competitividade para o país, principalmente para o setor industrial. Eu não chamaria de desvantagem, mas a, o ponto de atenção que nós temos ter, que ter aqui num Estado como o nosso é porque, como eu estava falando no, no bloco anterior, com a migração do, do princípio do, da origem-destino para o destino puro, Todas as Todos os nossos benefícios fiscais a gente concede na origem, isso é em todos os estados. Com a migração para o destino puro, a gente não vai ter mais o cenário de guerra fiscal, pelo menos como a gente conhece hoje, é, porque não vai se poder mais conceder é, benefícios na origem, porque não tem mais imposto na origem. Então, o Fundo de Desenvolvimento Regional, que está sendo criado com essa reforma, que é um fundo com recursos para que os estados mantenham esse poder de manutenção ou atração de investimentos ele vai ter que ser muito bem utilizado, Nelson. E aí a gente vai ter que usar esse recurso para infraestrutura, vai ter que usar esse recurso para inovação tecnológica e também para a subvenção é, para empresas que queiram se manter aqui ou se instalarem aqui. Então esse é o grande ponto de atenção para o nosso estado, como o Estado vai lidar com esse recurso da, do Fundo de Desenvolvimento Regional para manter a sua capacidade de atração e de manutenção de investimentos aqui. Então, eu diria que essa, esse não é uma desvantagem, é um ponto de atenção que a gente tem que debater com a sociedade como preparar o Estado para esse novo cenário sem é, benefícios fiscais. Porque, na verdade, os Estados mais carentes, mais pobres, vão sentir bastante isso. É, porque se, a gente, se, for, se não houvesse o fundo de desenvolvimento regional, se a gente tivesse a migração para o destino puro, quais seriam as duas, as duas consequências diretas? Primeiro, os estados como o nosso, que a gente tem um, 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 a gente consome mais do que manda mercadorias para outros estados, a gente cresce a arrecadação, ok. Mas, por outro lado, essas empresas que estão instaladas aqui, elas poderiam migrar para os grandes centros de consumo, já que elas não teriam mais benefícios aqui. Para isso veio o Fundo de Desenvolvimento Regional, por isso que a gente tem que preparar o Estado para esse novo cenário que não está longe, a gente está falando de oito anos, que não vai haver mais benefícios fiscais, então a gente precisa ter esses recursos bem aplicados para que a gente mantenha esses empregos aqui no Estado. Cadu, como irá funcionar o cashback na reforma tributária? Nelson, esse é um ponto que eu acho fantástico da reforma. Né? O cashback, essa palavra que vem do inglês ele é o retorno né o retorno você recebe de volta algo que você pagou é uma discussão o cashback que eu sou um defensor aí uma opinião pessoal eu sou um grande defensor é, é, como uma ferramenta que vai trazer alguma progressividade para esse sistema tributário o que é progressividade você vai devolver quando você devolve tributo às pessoas de camada mais baixa você torna esse esse esse, esse, esse sistema mais justo eu sou muito mais adepto a esse sistema do que, por exemplo, uma, como está acontecendo agora infelizmente, na discussão da, da regulamentação da reforma tributária, uma ampliação, uma grande ampliação da sexta, das desonerações da cesta básica. Porque quando você desonera demais a cesta básica, o que você é, amplia demais a cesta básica, você está fazendo com que pessoas, ok, de camadas mais baixas, tenham acesso a produtos. É, essenciais, vamos dizer assim, que compõem a cesta básica do país, mas você também faz com que as classes mais altas tenham acesso a esse produto desonerado, que elas nem precisam disso. O conceito do cashback é diferente. Aquelas, Através de um cadastro de, de, de famílias que têm um perfil de renda mais baixo, você devolve a essa população o imposto que ela pagou. Então você traz justiça fiscal ao sistema. Então. É uma novidade que a gente está trazendo para o Sistema Tributário Brasileiro. Já há um projeto assim funcionando bem, mas claro que numa escala bem menor no Rio Grande do Sul. O estado do Rio Grande do Sul usa o cashback há algum tempo, mas a, a, esse cashback que a gente está desenhando, que está sendo desenhado é, para o país como um todo, ele vai ter mais potência e vai fazer vai dar a esse... Assim, essa reforma tributária também uma, uma, um movimento de progressividade do, do sistema, fazendo com que as pessoas que, que recebem menos elas paguem proporcionalmente menos imposto do que no sistema atual, que quem ganha menos paga muito mais do que quem ganha mais no Brasil. Isso, infelizmente, é uma realidade do nosso sistema tributário. No Brasil, então, esse sistema cashback só existe no Rio Grande do Sul? Só no Rio Grande do Sul. É uma, uma iniciativa que foi. Que, foi, que está lá já há alguns anos, e agora, dentro da reforma tributária, a gente vai trazer isso para o país todo. Agora, Cadu, eu tenho lido é, algumas críticas sobre a reforma tributária, principalmente vindas as críticas do setor de serviço, inclusive TI. O que, é que você tem a dizer sobre então, isso? Então, Nelson, para as pessoas entenderem, né, quando a gente unifica o ICMS com o ISS, o ICMS, é, por característica, ele tributa as mercadorias, tá? a, a, a circulação de mercadorias, mas ele tem também uma tributação de serviço, é, de alguns serviços ali dentro. O ISS tributa, é, é, por característica também, predominantemente serviço unicamente, exclusivamente, eu diria, serviço. Hoje, a gente tem duas alíquotas distintas. Por exemplo, aqui no Estado, a alíquota modal do CMS, a alíquota padrão, é 18%. O ISS está na casa de 5%, que são as empresas de serviço que pagam esse tributo de, que pagam esse tributo de 5%. Quando você unifica, você vai ter que achar uma, uma, uma alíquota ali que contemple os dois tributos. Agora, tem uma, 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 uma questão que é fundamental na discussão da reforma tributária, que é o creditamento pleno. O que, que é o acreditamento pleno? O, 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 o IBS, assim como o ICMS, é um imposto não cumulativo. O que você paga na, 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 na etapa anterior, você desconta no que você vai pagar na etapa seguinte. O ISS não é assim, ele é cumulativo é 5% em cima de 5%. Então, a não cumulatividade plena do IBS. Ela vai fazer com que essa alíquota que muitos desses setores de serviço, principalmente tecnologia de informação, hotelaria, etc., estão colocando, ah, a, gente, a alíquota da gente vai subir demais. Não vai, vai subir, óbvio que vai subir com a unificação, mas ela não vai subir na escala que eles estão colocando, porque o creditamento de, por exemplo, um hotel, ele vai poder acreditar. A, a, a se creditar daquele imposto que ele pagou na aquisição de, de mercadoria de, de produtos para a composição do café da manhã, produtos de limpeza, que tudo é, são custos que compõem o valor da diária que ele vai cobrar. Então, ele vai fazer esse creditamento que hoje ele não faz. Tá? Assim vale para as outras empresas também. Mas é inegável que, no setor de serviço, vai ter um aumento de carga porque a gente cria uma unificação. Que vai trazer um, um tributo que é na casa de 18%, 20%, com um tributo que está na casa de 5%. Mas o creditamento, é, é, o pleno creditamento, ele vai reduzir essa carga efetiva no final para as empresas de serviço em geral. Cadu, uma outra pergunta que eu não, não posso deixar de fazer é sobre a, o ICMS. Como é que está esse embrólio do ICMS aqui, que está havendo tanta divergência? Essa discussão começa em 2022. Né? Em 2022, o telespectador deve lembrar, a época da campanha, a véspera da campanha presidencial de 2022. O país, pressionado pelo preço principalmente dos combustíveis, a gasolina chegou quase a R$ 8,00, acho que passou de R$ reais, Foi aprovado pelo Congresso um projeto de iniciativa do, do governo federal a redução das alíquotas de CMS, de gaso, de combustíveis, energia e telecomunicação. Isso trouxe uma, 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 um impacto na, e na época eu fiz, eh, eu fiz esse alerta aqui no estado, eh, que é onde, onde me cabia fazer do, do grave impacto que isso teria nas finanças estaduais. A gente chegou a perder no ano de 2023, no segundo semestre de 22, quase 500 milhões de reais quando ela entrou em vigor. E nesse contexto, a gente fez, em 2022, enviou um projeto para a Assembleia Legislativa, majorando a alíquota modal de CMS de 18% para 20%, de forma temporária. Por que, que a gente. Aí todo mundo pergunta: por que, que vocês fizeram temporária, por que não fizeram permanente? Porque, naquele momento, os nossos estados vizinhos aqui, Paraíba, Pernambuco e Ceará, não tinham feito essa majoração. Então, a gente fez de forma temporária até. Num diálogo com o setor produtivo, de que a gente poderia perder competitividade tendo essa alíquota maior do que os estados vizinhos de forma permanente. Em 2023, todos esses estados vizinhos aqui majoraram suas alíquotas. Paraíba foi para 20%, Pernambuco foi para 20,65%, Ceará foi para 20%. E a gente voltou à Assembleia Legislativa, de forma democrática, para fazer a discussão da manutenção da alíquota em 20% de forma permanente, até a migração. Né, para o um novo tributo que vai se dar plenamente em 2033. Infelizmente, nós perdemos e estamos convivendo esse ano com essa redução de alíquota. Foi o único estado do país né, que reduziu sua alíquota de CMS de 2023 para 2024. Estamos enfrentando, obviamente, quando você reduz um percentual que incide sobre alguma coisa, você vai ter um valor menor. Então, a gente está enfrentando perdas de arrecadação mês a mês. Trazendo uma grande dificuldade para a gestão financeira do Estado. Agora, a, a, os empresários discordam desse seu ponto de natural, vista. É natural, assim, é natural. Assim, é, é, o que, que a gente coloca na discussão, que eu tenho feito essa discussão, inclusive, em redes sociais, a gente teve perda de arrecadação, a gente teve perda de arrecadação, os números estão aí, mês após mês, depois de maio, porque até abril. A gente tinha uma comparação de alíquota de 18% esse ano com 18% ano passado. Então, é natural que, eu, que, que acontecesse esse crescimento nos quatro primeiros meses. Mas, a partir do momento que a gente compara 18%, com, 18 esse ano com 20% ano passado, são perdas atrás de perdas. E a gente não observou, para o cidadão que está nos, nos assistindo em casa, nenhuma queda de preço de mercadorias aqui no Estado, de, de, de produtos, de cesta básica, de nada. E. Isso trouxe um prejuízo para o Estado e a população não teve o benefício da redução do preço. É natural os empresários fazerem essa discussão. A gente, é, Eu tenho colocado nesse momento os impactos negativos é, dessa medida nas receitas do Estado. A discussão para o ano que vem: se vai voltar, se não vai voltar. Aí, uma decisão da governadora, ela não tomou essa decisão ainda. É, e se ela tomar essa decisão, a gente vai fazer o debate novamente. É, em cima dessas duas premissas, o prejuízo que isso trouxe para as receitas estaduais e não houve benefício para a população porque não teve redução de preços e nem tão pouco geração de emprego. Eu vi a última, na última semana teve uma discussão sobre essa, o movimento de, de aumento de geração de empregos no país está acontecendo em todos os estados. Natural que acontecesse aqui no estado não por causa de uma redução de uma alíquota de Cms, sim por esse movimento que é nacional e o Estado do Rio Grande do Norte está acompanhando esse movimento como era esperado. Sobre o ITCDM, é, por que é que não, o Estado não consegue par parcelamento? O, a, o ITCD tem uma característica diferente, para quem está assistindo a gente, o ITCD é aquele imposto sobre doações e heranças, né, que todo inventário, geralmente é na questão do inventário, para ser realizado o inventário precisa do pagamento do tributo. A gente fez ano passado, Nelson, no refis que nós, nós realizamos em, 2020, em 2023, nós fizemos uma possibilidade de parcelamento do ITCD no âmbito do refis. Fora do ambiente do refis, a gente não consegue fazer esse, essa, essa, esse parcelamento porque a gente não tem autorização legislativa para isso. Meu amigo Cadu, infelizmente agora o diretor já mostrou pela terceira vez o relógio. Eu tenho que, lamentavelmente, encerrar essa. Entrevista tão bacana, porque muito elucidativa, muito esclarecedora. Mais uma vez eu renovo os agradecimentos a você. Agradecer, Nelson. Aproveitar para desejar um feliz dia dos pais para quem está nos assistindo. Eu tenho tenho duas, duas criancinhas, é um dia muito feliz para curtir com os filhos e curtir com os, não, com os pais. Quem tiver ainda seus pais também curtir esse dia, um dia tão especial. Com certeza, com certeza. Meu amigo, minha amiga, telespectador, telespectadora, só me resta agradecer a você pela costumeira audiência. Renovo também os parabéns ao telespectador pelo Feliz Dia dos Pais. Tenhamos todos esse Feliz Dia dos Pais, quem é pai, e saiba que no próximo Ponto de Vista traremos outro assunto do seu interesse. Programa Ponto de Vista com Nelson Freire. Oferecimento. Sistema Fé Comércio RN. Trabalhando para o desenvolvimento do RN. Consórcio Eldorado. Quem sonha junto, realiza. Esther Bom é bom, é Esther Bom. Unifacex. A única universidade do RN com IGC4.